Quando a gente fala de antigamente, tem várias fases de bom fim. Exatamente. Mas a gente pode falar a partir, vamos ver a partir da década de 70, que foi uma década próspera, porque se a gente for botar no antigamente muito distante, a gente tem 1800, a fase do auge da ferrovia. Depois nós vamos ter a década de 20, o auge do café, já em 1920, né? A gente vai ter fatos como a vinda de Rui Barbosa aqui em 1913. Então a gente tem várias fases de Bonfim. E Bonfim teve várias fases de prosperidade e tem os declínios, né? Então a gente tem esse período de 1800, foi um período próspero. É a cidade ainda, a cidade do Império, tinha minerais. Quem a administrava era a rainha de Portugal. Inclusive, ela esteve em Senhor do Bonfim, a rainha de Portugal esteve aqui, revisando suas terras, que a coroa portuguesa tinha que ver seus limites. Então, a família real esteve aqui, mais precisamente a rainha, e era uma das fases de Bonfim. Falando em décadas, em 1919, a gente também teve essa vinda de Rui Barbosa fazendo campanha. Aí a gente vai subindo para 1940, 44, o Senhor do Bonfim inaugurava uma nova ferrovia. Aí era outro sinal de progresso, porque Bonfim era o entroncamento ferroviário dos mais importantes aqui do norte da Bahia. Aí foi uma época de grande progresso também em Bonfim. E aí a gente sobe para a década de 70, que foi uma década muito próspera, e depois veio o declínio depois de 80, né? Que aí a gente começou um declínio em Senhor do Bonfim, tanto na questão econômica quanto no que diz respeito à questão climática. Aí se a gente for falar assim, por exemplo, da década de 70, aí a gente vai encontrar uma cidade com muitas empresas e indústrias, né? Muitas chuvas, as chuvas aconteciam na época certa, invernos bons, temperatura muito amena, a gente tinha temperaturas assim de chegava a 12 graus no inverno de Bonfim, inverno que ia de maio a agosto, né? Muito frio, as portas das casas ficavam cheias de linho, então ainda não se via a luz do sol durante esse período. Era um período assim que tinha muita chuva. Depois tinha boa chuva de trovoada, chuva de março, chuva de verão. A gente tinha isso em Senhor do Bonfim. O que atraía? O comércio, e fez de Bonfim ser a primeira pecuária leiteira aqui do norte da Bahia. Boa produção de mamona, boa produção também de café, que já era uma herança da década de 20, quando Bonfim teve o auge do café, um dos maiores produtores nacionais, e a gente também na década de 70 ainda tinha boa produção de café, e aí na década de 70 a gente encontra Bonfim ainda mandando seus produtos para Juazeiro, de cana de açúcar até flores Bonfim mandava para lá. Manga, que é a manga de Bonfim, a gente tem uma floresta que se estende nessa chapada do Piemonte Norte, de Jaguarari até Pindobaçu, que depois chega a Jacobina e segue para a Chapada Diamantina. Então, toda essa cadeia de montanhas, ela forma um microclima, um clima mais ou menos aqui na cidade de Senhor do Bonfim. E também tem o que a gente chama de grota, que é onde as pessoas plantam, tem muita árvore, muita japira, mangueira, e isso aí aquece a economia. Bonfim mandava essa produção para a cidade de Juazeiro, né? Bonfim tinha televisão, Juazeiro não tinha televisão, né? Bonfim tinha aparelho de TV, mas digamos assim, Juazeiro não tinha, então se encontrava uma cidade próspera mais do que a cidade vizinha, nossa irmã Juazeiro. Então por isso que eu peguei a década de 70, porque é um sinal de muito progresso. O cinema da cidade funcionando como um centro cultural, onde recebia os cantores famosos da época, como o Agnaldo Timóteo, Angela Maria, Calbi Peixoto, Luiz Gonzaga, Marinês. Então esses cantores, a gente tinha um sucesso comparado a hoje, que a gente chama, digamos, o sucesso de Wesley Safadão, né? Então, no auge do sucesso, vendendo milhões de discos, e a gente tinha tudo isso em Bonfim, porque a cidade recebia a mineração de Serra da Carnaíba, da Esmeralda, terminava vindo essa economia para Senhor do Bonfim. Foi quando iniciou a mineração da Serra da Carnaíba, foi na década de 70. Então todo mundo vinha comprar em Bonfim. Carro novo, comprava aqui. Aeroporto, em Senhor do Bonfim, voos aéreos regulares para Salvador, Petrolina, Bonfim, Salvador,
Salvador também diariamente. Então você tem aqui aeroporto funcionando, pecuária, empresas funcionando como a antiga Cormasa, que abatia jumentos, empregava a média de aproximadamente 1.000 pessoas. Muito progresso. Década de 70 foi uma década importantíssima para São José do Bonfim. Bons colégios, cidade bonita e cidade arrumada, né? Depois da década de 70, década de 80 ainda foi uma década boa, né? E aí a gente depois teve o período de declínio, depois dos anos 80, entrou 90, ano 2000, aí vieram as secas com mais frequência, as coisas foram realmente deixando de Bonfim um pouco mais, digamos assim, atrasado. Bonfim foi deixando de ter as empresas, foram fechando, aumentou o desemprego e a gente teve um período ruim na cidade. Economia. Economia. Economia foi o que mais mudou, realmente. A gente já teve aqui tanto grandes empresas como também a população economicamente ativa. Então isso foi o que mais mudou e a gente precisa retornar à força da economia. Né? Uma história pra cantar. Só luta do povo.